Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. Agora estamos aqui na igreja Nossa Senhora da Luz. Um fato interessante: a construção dela começou em 1628 e só terminou em 1845. Ela está aqui nos abençoando, dando as boas-vindas aos turistas e aos nativos que chegam no Morro de São Paulo. Sempre tem um cachorrinho aqui, né? Pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead. E aqui, ó, resumo da história do Morro de São Paulo. Vou passar devagarinho para vocês conseguirem ler. E aí, a gente desce aqui e agora vamos conhecer a parte da fortaleza do morro. E aqui, ó, a fortaleza, tudo isso aqui é a fortaleza de Itapiranduba. Canhão aqui, canhão ali. Pra quem não sabe, já tentaram invadir o morro na época da guerra, nazistas e tudo mais. Inclusive atracaram aqui. Da última vez que eu estive aqui, tava bem acabado, não tinha esses muros, não tinha nada disso. Agora tá revitalizado, só que ainda não tá bem cuidado, sabe? Não tem iluminação, não tem nada. Estamos aqui na Fortaleza de Itapirandu e ela foi construída em 1630 e é feita de pedras e óleo de baleia. Galera, Dom Pedro II, ele já esteve aqui no morro, foi em 1959, e aí inclusive ele tinha um diário, ele falava sobre encantamento pelo farol do morro, pelas a fortaleza, pela estrutura, as belezas naturais daqui. Faz parte do Patrimônio Histórico Nacional desde 2010. Se você está gostando de conhecer um pouquinho desse lugar com a gente, se inscreve no canal e deixa o like. É isso aí. Vou só refrescar mais uma vez. Se inscreve no canal, deixa o like e compartilha se você tá gostando desse conteúdo aqui no Morro de São Paulo. Sem falar que a gente tá passando aqui de perrengue, né? A gente chegou aqui quinta-feira, choveu todos os dias. Hoje é sábado, tá nublado, chuviscando. A gente teve que sair pra conhecer e mostrar pra vocês também. Mesmo com esse tempo, a gente tá tentando aproveitar a comunidade. Sim, então agora a gente vai subir em direção ao farol. Aqui só, a igreja tá ali. Então a gente sobe esse caminho todo. Só seguir a vida toda. Pronto, aqui começa. São mais de 200 degraus até lá em cima do morro. Deixa eu falar um negócio agora. Isso aqui, ó, é o cemitério do Morro de São Paulo. Na verdade, eu acho que é um antigo cemitério. Mais uma vez, a gente veio aqui, eu e minha mãe, com a Bia. Ela falou, ó, é o seguinte. Esse lugar aqui, essa construçãozinha, enterraram uma mulher aí. E é o seguinte, ela foi a primeira mulher a trair o marido em Morro de São Paulo. E como castigo, sabe o que fizeram? Enterraram ela de cabeça pra baixo, velho. Olha que loucura. Quero ver se tu sabe disso. Ó, aqui é o cemitério do Morro de São Paulo. O antigo, na verdade, né? Eu acho. Sabe o que é aquilo ali? Pronto. Quando eu vi com minha mãe aqui uma vez, a guia disse que aí enterraram a primeira mulher que traiu o marido no Morro de São Paulo. Só que colocaram ela de cabeça pra baixo. Loucura, velho. E você vê, foi em pé de cabeça pra baixo. Você vê, ó, que tá ao contrário, tá vendo? Podem ver, ó, que a cova ali tá até ao contrário, ó. Barril, velho. E só a dela tá ao contrário, a de canoa. E aí, Michele, você vai aguentar subir 200 degraus? Vou, né? Rapaz, seu cabelo tá bonito aqui no verde, velho.
Toca do Morcego, onde dizem que tem o pôr do sol mais bonito do morro. Aqui um outdoorzinho mostrando. Só que nesse dia nublado não tá assim não, véi. Mesmo sendo muitos degraus pra subir, o que me motiva aqui só uma vez, depois é só descer. Rapaz, eu achei que isso aqui tinha mudado, velho. A última vez que eu estive aqui tem uns, sei lá, uns 8 anos e era assim. Só construíram aquilo ali. Não é possível. Que vai ser todo esse percurso assim, alagado. E chegamos no farol do morro. É bem grande aqui. Eu acho uma coisa que eu fico retado. Porque os governantes, empresários, eles não cuidam, velho, dos pontos históricos. Isso me deixa retado. Isso aqui, velho, é uma obra. Olha a época que foi construída e ninguém cuida disso aqui. Eita, ó, a temida tirolesa. Já chegamos. Estamos só um pouquinho esbaforidos, mas tá tudo de boa. O Michele tá ali. O farolzão. Esse farol ele começou a ser construído em 1848 e só terminou em 1855. E essa construção ela foi feita para facilitar o acesso à cidade de Valença. Oh, tá só um pouco surrado, né? O ambiente e tudo mais. Só que ele ainda funciona. Aqui tem os dados da Marinha no Brasil, ó. Ele ainda funciona. Inclusive, à noite, o pessoal liga ele, né? Pra cumprir a sua função. Quando chega aqui em cima, temos dois caminhos, né? Aqui, a minha esquerda e a sua direita, tem a tirolesa do Morro de São Paulo, que tem aquela vista pra se pra primeira praia, pra o mar. E aqui, a gente tem um mirante também, que tem a segunda vista, tá certo? Pronto, ó. Mais uma trilhazinha. Para fazer coisa simples para chegar ao mirante. Aqui a gente vai ter a visão, né, do mar aberto aqui do lado esquerdo da ilha do Morro de São Paulo. Pronto. Então aqui, ó, chegamos no mirante do Morro de São Paulo, mirante do farol. Aqui também é bem massa, dá para ver uma vista, ó. Coisa linda ver esse mar. Meu Deus. É lindo demais, viu? Oh, e aqui do mirante, a gente consegue ver a Toca do Morcego. Véi, olha que interessante que Michele viu. Várias esculturas, véi, que legal. Poxa, véi, que massa. Olha pra isso. Pronto, e agora a gente vai pra tirolesa. Oh, o mirante tá aqui, ó. A gente sai, aqui volta e aqui já desce pra tirolesa. Daqui só dá pra escutar, velho, o grito da galera. Ai, meu Deus, parece que a tirolesa já tá funcionando. Eu tenho que preparar meu coração já pra isso. Ixi. E aqui, ó, chegamos na tirolesa. E aí, ó, algumas regras. O valor tá de R$80, mais R$30 se você quiser vídeo e fotos, que eles tiram e eles entregam depois. E aqui, o mirante da tirolesa. Dá pra ver aquela vista que todo mundo tira foto no Morro de São Paulo. Resquício de canhão aqui. Rapaz, que lugar lindo. Enfim, é isso aí. Chegamos no mirante da tirolesa. E o próximo vídeo é a gente pulando na tirolesa. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal e aguarde o próximo vídeo, que vai ser barril, viu? É, misericórdia. Vai dar tudo certo. Michele tá ali esperando.